Bora que bora, rapaziada. Bora fazer mais um. Na real, nós estamos testando o nosso fonezinho, que é a da minha mulher aí, Natal. Vamos fazer um testezinho aí nessa carga aí. Já tem pegada, tá pronto. Tô esperando o fone pra nós testar aí. Vamos ver o que vai dar de boa. Fechou? Bora que bora. Deixando aquele like, comenta, compartilha, se inscreve no canal. E é isso aí. Vamos que vamos. Aqui ficou massa. Vamos lá então. Ele tá judiado aqui. É muito caminhão para pouca carreta. Não nem força pra puxar. Só. Não nem força pra puxar. Só uma puxadinha de leve só. Não pertinho, vamos Itajaí, ao balneário. Vem pra cá. Não tô nem vendo. Foi lá pro outro lado. Mas...
errei o... Eu errei a... Deu ruim. Deu ruim. A sorte pegou só na grama. Vai, vai. Deu ruim, rapaz. Ó. Ô, tio, dei certo. Ah, verdade. Ah, foi frete. Pô, o pneu do pneu na árvore, só não estourou o pneu. Ah, nós vamos. Itapema. Fazenda. As Itapema já vão mexer. Vão descarregar, vão levar na oficina. Já vamos fazer tudo isso. Vamos fazer tudo nesse vídeo. Deve ter quebrado a saia, deve ter quebrado um monte de coisa no para-choque. Não pode travar. Não pode. Ó. Achei que ia dar entrada de ar. Ai, tá mesmo, eu tô doido, cara. Passei direto agora, Balneário. Oh, quando a carretinha é curta e tô passando trabalho pra fazer a foto. Eu mesmo aí. Hoje pode. Não faço isso em casa. Olha.
Não quero dizer nada não, mas acho que é a primeira vez que eu estou subindo aqui. Não, só algumas formas mesmo, né? Esse balão todo só por causa do erro. Tá pra cá ainda? Não, vou ter esse maracujá aqui. Vamos lá descarregar, voltei em Itapema, aqui no centro de Itapema. Tem uma oficina ali. Na real, não tem que dar um jeito com ponta carreta. Mas primeiro vamos arrumar isso aqui primeiro. Não vai comer muitos pneus ali. Não tem peso para isso tudo, mas tá bom. Deixa eu entrar aqui, tem um monte de horta dentro. Vamos ter que puxar essa vaguinha aqui, ó. Vamos ver o que vai dar.
Vamos ver se não vai dar certo. Ô, tia Mari, a gente vai. Agora vamos lá. Amor, você vai junto? Não sei, acho que não, né? Acho que não, acho que lá no Google. É que ela não tava em casa aquela hora.